pra te ajudar. Tá tudo bem, irmão? O baiano é doidinho, né, mano? Chega aqui, mano. Chega aí, ô. Menina. Chega aí, ô. Ai, caralho. Tá, mano. Fala pra ele. Mama ele, pai. Tá um dinheiro na mão dele. Não tem como, mano, passar vocês na frente, mano. Infelizmente, velho. Não, mano, que isso, não, mano. Tem como fazer a boa, mano. Se eu fizer isso aí pra você, pode complicar minha vida, tá ligado? Eu já ganhei na teu gosto. Não, não tem como, mano. Infelizmente. Hoje em dia. Ai, cara, mano. Vocês estão, cara? Mano, o Virão é doente, mano. Ele tá junto com o baiano, fudeu, mano. Nós tava, Didi, nós tava. Relaxa. O que rolou? Não, nós já desviou já, pô. Deu certo. Fala que nós se perdeu, sei lá, boy. A gente vai trocar a cor do carro aqui. Caraca. Mano, meu Deus, o baiano é doente, mano. Tucano falando que o...